momentos que não dá pra entender o que Deus faz. A vida é repleta de incertezas que atormentam a paz dentro de mim. Mas sei que meu dever é confiar. Tudo que Deus faz é pra salvar. Momentos que a alegria enche todo o coração. A vida ganha cor e mais beleza. O sentimento é paz dentro de mim. Mas sei que meu dever é E aí, gostou do vídeo? Dá um like. Tem muito mais para você assistir. É só se inscrever aqui no nosso canal.